Olá, abençoados e abençoadas do Senhor, tudo bom com vocês, gente? Eu espero muito, muito que sim. Muita alegria, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Tô aqui de fundo, ó, com minha parede nova. E aí, vocês nem me comentaram, algumas pessoas nem comentaram o que acharam no meu vídeo, da minha transformação aqui. Comenta aí para ter engajamento pro canal, para o YouTube recomendar para outras pessoas. Gente, hoje eu mostrei pra vocês aí, é sábado. E hoje, no vídeo de hoje, eu vou vlogar o meu dia pra vocês, tá bom? Ontem eu dei faxina na casa, hoje é só manutenção, tá todo mundo em casa. Acontecendo, eu vou gravar pra vocês, tá bom? Mas eu quero adiantar que a gente tem que limpar o quintal lá na área dos fundos, porque tem uns 15 dias mais ou menos que nós cortamos o pé de abacate, porque nós queremos fechar a lateral aqui, né, do nosso muro, porque tem um pedacinho do muro aqui na frente, tem um pedacinho do muro lá nos fundos, e o meio era todo aberto. Mas agora a gente quer fechar para questão de privacidade e também de segurança, né? E eu vou mostrar tudo para vocês, tá bom? Então, espero muito que vocês gostem. Já mostrei aí nosso café, fazendo café, já mostrei arrumando a casa, deitar a manutenção na casa. Fica comigo até o final, tá? Se você gostar, deixa pra mim se eu gostei. Se ainda não for inscrito no canal, dá essa chance pra mim. Se inscreva no canal e vem comigo. Abençoadas e abençoados. Tô gravando um vlog pra vocês e olha que chegou aqui, mas eu não vou mostrar nesse vlog. Duas caixinhas, ó, pra transformação de um novo ambiente aqui da casinha, tá? Mas vocês vão ficar aí, ó, com a curiosidade de saber o que é e também para qual cômodo é, tá? Vou deixar vocês aí na curiosidade. Gente, vim mostrar pra vocês como que ficou, né? Que eu não voltei. Aqui, ó. A sala tá assim, tudo arrumadinho, ó. Vocês viram o vídeo? Aí eu tinha lavado a varanda ontem, ó. Aí aqui na varanda também tá tudo limpinho. Vocês viram aí, né? Início de sábado. Aqui, ó. Passando um videozinho ali, ó. Da amiga. Vocês estão assistindo meus vídeos, gente? Aí aqui no quarto tá assim. Ó. As caixinhas eu abri. Já gravei um videozinho de comprinhas que depois vou soltar pra vocês. Eu tava arrumando o banheiro, mas eu não mostrei pra vocês, ó. Mas tá assim o banheiro. Ó. Tudo limpinho. Coloquei esse joguinho de tapete. Essa toalhinha também é nova, tá? Ah, tá tudo limpinho aqui. Certinho. O bloco nomeado que Cecília tomou agora. Meninas, eu estou gravando o quarto das meninas. Tô gravando, Cecília. Tô gravando com vocês aí. E aqui, ó, tá arrumadinho também. Deixa eu botar o ventilador. Só. Graças a Deus. Seguindo aqui, Clarice tá passando pano na cozinha. Pós-almoço por aqui, gente. Eu vou aproveitar que eu tô descansando, né? Vim sentar aqui pra descansar um pouquinho o almoço. E quero conversar um pouquinho com vocês a respeito dessa bênção, né, que Deus me deu aqui da minha sala. Primeiro que fique bem claro que quando eu compartilho com vocês, gente, né, quando eu abri as portas aqui da minha casa para compartilhar com vocês, não foi, gente, para ostentar nada, entendeu? Tudo na minha vida é para a glória do nome do Senhor. E quando eu compartilho aqui meu dia a dia, né, as coisas que Deus tem nos abençoado, é para edificar a sua fé. Porque às vezes o Senhor ele fez uma promessa na tua vida e tá demorando. Gente, eu tô falando assim porque eu tô com afta bem aqui, meu rosto tá até um pouco inchado, ó. E então, como eu tava falando, às vezes Deus ele fez uma promessa pra você e tá passando o tempo e você às vezes pode pensar que não vai acontecer, não vai se cumprir. Quando nós nos casamos, né, e viemos morar nessa casa,
eu falei um pouquinho, né, no vídeo do tour. Era uma situação, uma realidade muito diferente. A gente não tinha acesso a essa sala. Ali na porta, né, que da sala que vai pro corredor era fechado. E também a porta do meu quarto era fechada. A gente morou só na... Tinha a cozinha, o quarto dos fundos, que na época era só um quarto grande, no tamanho do meu quarto. E o banheiro. O banheiro não tinha piso, né? Não tinha cerâmica. A cozinha não tinha cerâmica. Não tinha porta na cozinha, não tinha janela. Só tinha a porta do meu quarto e a janela do meu quarto, né? E tinha cerâmica também no meu quarto. Só. E o único cômodo embolsado também, só embolsado, era o meu quarto. Então, e o Senhor tinha feito essa promessa que eu tô vivendo hoje, o Senhor fez lá atrás, né? Agora, em novembro, nós vamos fazer 19 anos de casar. E eu louvo o Senhor por isso. Então, quando eu tô compartilhando isso com vocês, é para mostrar o que Deus ele faz na vida dos seus servos, dos seus filhos, né? E também porque quando eu casei, eu não era uma boa dona de casa, eu não gostava de cozinhar, eu não gostava de cuidar da casa, eu não gostava de nada disso. E foi através dos vídeos no YouTube, né, assistindo as meninas lá que tinham prazer em cuidar da casa e tal, aquilo o Espírito Santo foi trabalhando em mim de uma forma que hoje eu vivo essa realidade, né? Eu trabalho fora, né? Como vocês sabem, eu sou professora, mas quando eu volto para minha casa, é aqui que eu me sinto muito bem. Eu me sinto rainha, princesa, mãe, esposa, e isso não me diminui em nada, sabe? Eu amo cuidar da minha casa, cuidar da minha família, de cada detalhe. E isso foi através, né, o Espírito Santo usou as meninas que compartilham a sua realidade, a sua rotina, para fazer isso em mim. Então, quando eu abrir as portas da minha casa para estar compartilhando com vocês, é que eu quero também ser instrumento de Deus para abençoar outras vidas dessa forma. Para que as pessoas entendam, não é só, você não vai se sentir realizada só quando você conquista a sua carreira, sua faculdade e tal. Não! Mas você pode se sentir realizada também cuidando da sua casa, da sua família. E aqui na sala, né, no dia 23 de fevereiro eu fiz uma oração ao Senhor e eu listei algumas coisas que eu queria colocar aqui na minha sala, né? E eu fui listando lá, eu fui falando, Senhor, eu quero isso, eu quero isso. E eu fui botando, eu quero a cortina, eu quero pintar de branco gelo, eu quero o tapete, eu quero o abajur, eu quero o quadro, o trio de mesas, a parede de Bolzerri, ainda não sei como se pronuncia. Gente, tá aqui mais ou menos, acho que é uns 3, 4 anos. Eu vi um vídeo de uma menina que eu sigo, que eu segui, era inscrita no canal dela, mas ela deu uma parada, né, com o canal. E ela fez isso na parede da sala dela e eu fiquei encantada. Eu não sei se há 3, 4 anos atrás. E eu peguei e fiz o desenho lá. E tá ali, ó, uns 3, 4 anos atrás. E agora o Senhor aprova o Senhor me abençoar e realizar. Então, quando eu tô mostrando isso, não é pra ostentar nada não, gente. Ostentar o quê? E também eu quero dividir aqui com vocês. Eu tô conversando assim, gente, porque Carlos tá descansando também o almoço, porque depois a gente vai, ele, né? Eu limpo dentro, ele limpa do lado de fora. Trato nosso. A gente vai limpar o quintal, ele, né? Vai limpar o quintal, porque tem... Eu falei no início do vídeo, né? A questão do corte do abacate. Eu vou ver se eu acho o vídeo, o takezinho que eu fiz no dia do corte do pé de abacate. Por que cortou? Porque precisava, gente. O pé de abacate, ele passa em cima do muro, do limite do muro, né? Eu até, a princípio, pensei em deixá-lo lá. Mas as raízes, meu rosto tá bem chato, eu acabar estragando o muro e depois eu ia ter que fazer de novo, de um jeito ou de outro. Então, já que vamos fazer direito, né? E voltando pra sala, como eu tava conversando com vocês. Eu listei tudo que eu queria e tava orando ao Senhor,
sabendo que no tempo dele ele iria fazer. E aí eu fiz um propósito, que eu tava sumidinha do canal, né? Porque às vezes a gente escuta tanta coisa das pessoas que estão à nossa volta, palavras duras, que entristecem o coração da gente. Que tem pessoas que não entendem aquilo que Deus colocou no teu coração. Por quê? Porque Deus falou para você. Quando Deus deu o sonho ali para José, os irmãos de José, a família de José não entendeu. Mas Deus não deu para a família, para os irmãos de José. Deus deu o sonho para José. E essa realidade aqui, esse mistério de estar compartilhando, falando do amor de Deus na internet, Deus deu para mim, não deu para as pessoas que estão à minha volta, no meu dia a dia. Eles não têm que entender, né? Eu louvo a Deus que a minha família me apoia. Mas... deixa eu voltar pra cá. Aí, como eu tava falando, aí eu listei tudo e eu tava meio tristinha. Aí eu falei assim, se é de ti mesmo, então eu quero que o Senhor me dê condições de estar comprando essas coisas, porque eu quero fazer um vídeo, que eu quero voltar com o vídeo da transformação da minha sala. E Deus usou uma amiga, gente. Uma amiga muito querida. E ela me emprestou o cartão dela. E foi um valor, assim, pra mim, gente, é alto, sabe? E ela me emprestou o cartão e eu comprei tudo, as coisas. Se você estiver assistindo esse vídeo, tá? Muito obrigada. Eu não vou revelar o nome dela, porque às vezes, né? Ela não quer. E quem tá expondo a vida... Ai, como eu fico chato. Quem tá expondo a vida aqui na internet sou eu. Eu não tenho que estar expondo a vida dos outros, né? Eu só tô deixando aqui pra poder... Pra ela ver, né? Tô abençoando a vida dela da mesma forma que ela me abençoou. Eu quero ser grata. Tá expondo aqui, ó. Que é assim que a gente faz. A gente compra as coisas assim, ó. A gente compra as coisas... não tem dinheiro. Mas a gente tem amigos, irmãos que nos emprestam e a gente compra, né? Porque eu confio na gente, que a gente compra e paga e tudo mais. Mas voltando pro vídeo, tá? Então, amiga, ó, muito obrigada, tá? Deus te usou para abençoar a minha vida e agora eu tô te honrando aqui. E depois comprei tudo e tal e fiz a transformação. E por que eu mostrei? Para me engrandecer? Não, para que o nome do Senhor fosse glorificado. Para que você creia que se Ele te prometeu, Ele vai cumprir. Tá bom? Então, seja fiel um pouco. Por quê? Por que Deus não fez isso antes? Porque como que Deus ia me abençoar com as coisas que eu queria fazer se eu não tinha prazer em cuidar da minha casa antes? Não tinha prazer nenhum. Não cuidava do que... Quando era, assim, humilde a minha casa. Ainda é humilde, né? Mas muita coisa já mudou. Deus, Ele abençoou. Quando Ele viu, não, ela tá cuidando do pouco que eu tô dando pra ela, então ela merece mais um pouquinho. E aqui estamos nós. Gente, e até eu listei tudo. Aí eu queria um lustre, né? Aí depois eu falei assim, não. Aí lá na lista eu vou tirar foto e vou deixar aqui. Aí eu peguei, fui lá e botei assim, um ponto de interrogação, porque eu pensei, é muito pra minha realidade. Gente, o lustre foi a primeira coisa que chegou. Eu nem comprei no cartão da minha amiga. O lustre eu comprei, peguei uma promoção na Shopee e comprei o lustre à vista. Foi baratinho, nem lembro, acho que foi R$ 117, porque eu peguei frete grátis. E com o salário do primeiro mês da minha aula de reforço, eu fui lá e comprei. Tudo para a glória de Deus. E eu tô falando, eu tô dividindo isso com você para testificar, para aumentar a tua fé. As coisas na nossa vida não acontecem. E também você tem que ter prioridade. O que é prioridade para você? Porque às vezes você quer ter uma casa arrumadinha, mas você só fica comendo lanche, comprando roupa. O meu salário, gente, não é um salário, ó. Mas se a gente sabe administrar, dá pra gente fazer as coisas direitinho. Só que eu abro mão de estar comprando roupa toda hora. Eu abro mão de estar lanchando toda hora. Ah, você entrou no lanche? Lancho. Mas, ó, tudo usado. Não dá pra eu estar todo final de semana na lanchonete. Igual inaugurou a lanchonete de uns amigos aqui e eu até hoje não fui lá comer o cachorro quente. Por quê? Porque eu tenho outras prioridades. A hora que a roda girar, eu vou lá honrar os meus irmãos. Mas por enquanto ainda não dá. Entendeu? Então, se vocês estiverem assistindo, é por isso que eu não fui lá ainda. E
Eu quero ir lá comer um cachorro quente. Eu amo cachorro quente de linguiça, mas ainda não deu pra ir porque eu tenho que honrar outros compromissos. Mas tudo é pra glória do nome do Senhor, tá bom? Então, Carlos já tá ali me chamando, tá? Então eu vou deixar vocês, vou lá levar ele trabalhando ao descanso. Descansei nem 5 minutos. Não. Descansei 11 minutos e 40 segundos. Vou lá, gente. Continua comigo aí, tá bom? Gente, eu não sei se eu mostrei pra vocês aqui, ó. Tinha bem... Olha aquele pé de abacate que tinha aqui? Então, a gente cortou. Aí, colocamos aqui, ó. Aí, agora, estamos recolhendo. Botando um lote ali do lado, que é da sobrinha do meu esposo, pra poder depois... Quer secar tudo, tacar fogo. Eu tô escondida aqui porque tá no sol. Tá muito quente.
mostrar pra vocês o resultado. Vim mostrar agora tá tudo limpinho, ó. Tá vendo? Aí aquela baguncinha ali, ó, é porque a gente vai fechar o muro. Eu vou dar a volta pra mostrar melhor pra vocês. Aí Carlos pegou essas madeiras maiores, como eu mostrei pra vocês. Fez essa fogueira aí. A gente tá chegando no mês de junho. Aí dá pra gente acender fogueira, fazer um caldo. Fica bem legal. Mas graças a Deus, ó, tudo limpinho. Tem ali o gramadinho ali, ó. Mas ele também depois vai capinar. Vai ficar tudo certinho. Tô mostrando assim, gente, porque senão eu mostro o terreno do vizinho. Deixa eu mostrar do outro lado. Aí ficou assim, ó. Jogou tudo ali. Aí depois que secar bastante, só atear fogo. Aí aqui o meu muro, vocês podem ver que ele não é fechado. Ele vem assim, ó. Aí quando chega lá, tem toda essa parte aberta, fechado só lá embaixo. Pessoal, tô passando aqui para finalizar o vídeo com vocês, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar para mim o seu gostei, tá? Se você ainda não é inscrito no canal, ó, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, que aí todas as vezes que eu postar vídeo aqui, o YouTube vai lá te avisar que tem vídeo novo para você vir aqui e dar essa atenção. Gente, mas foi como de costume, eu não posso deixar de finalizar esse vídeo sem estar compartilhando uma palavra da parte de Deus para os nossos corações, né? Que é a palavra que nos mantém de pé, gente. É o sustento, né? O alimento para as nossas vidas. E os dias são tão maus, né? Tá tanta dificuldade que se não for o Senhor para nos segurar ali pela mão e dizer, filho, calma, eu tô contigo, fica difícil. E eu tava meditando na palavra do Senhor, me dá uma palavra pra estar dividindo com o pessoal lá no canal. E veio muito forte no meu coração, gente, Salmo de número 46, o versículo de número 10. Aquietai-vos e sabeis que eu sou Deus. Então, o Senhor tá falando pra mim, tá falando pra você, ó. Fala nada não. Fica quieto. Porque quando a gente tá quieto, a gente tá mais sensível pra ouvir a voz dele. Pra ver o agir dele. Então, ó, fica quietinho pra saber que ele é Deus. Não fica falando, não fica murmurando, esbravejando, porque quando a gente murmura, a gente atrasa a bênção. Se tiver que falar alguma coisa, adora o Senhor, sabe? Eu tô lendo o livro de Crônicas, tô quase finalizando a leitura do livro de Crônicas, porque agora eu tô lendo, né? Eu não sei se eu já comentei aqui, lá no Instagram o pessoal já sabe. Falando nisso, ó, vai lá no Instagram também, tô mais ativa lá no Instagram. E eu tava lendo o livro de Crônicas e eu tava vendo, né, que Davi, gente, em momentos difíceis, ele tava adorando o nome do Senhor. Tava vendo um salmo, acho que de número 55, se eu não me engano. É o salmo em que Saul, os homens de Saul cercaram a cidade onde ele estava e estão lá para matá-lo. E ele adora. Ele salmodia, porque os salmos são louvores de adoração ao Senhor. Paulo, gente, escreve a carta da alegria, que é a carta aos Filipenses, de dentro de uma prisão. Ele está fortalecendo os irmãos que estão livres e ele está preso. E ele está dizendo, alegrai-vos no Senhor. Gente, isso é muito lindo, porque eles entendem essa alegria que a gente tem que ter, que não se trata de um lugar, de uma pessoa, mas a gente está na presença de Deus. Essa tem que ser a nossa alegria, a nossa força. É o Senhor. Então, fica quietinho. Espera nele, confia nele. Que ele tá agindo. Ele não vai agir não, ele tá agindo. Ele tá agindo. Se você, ó, fica quieto, começar a observar, você vai ver o agir dele na tua vida. Amém? Que Deus te abençoe a tua casa, a tua família. Em nome de Jesus. Tá? Fica com Deus, ó. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.